Carlos Martins recandidata-se ao Conselho Médico Regional. A razão é simples. Perseguir os objetivos que inicialmente tínhamos em 2020, porque o aparecimento da pandemia fez-nos, as nossas promessas foram interrompidas. E no mandato que se segue quer dignificar a classe profissional. O estado no qual se encontram as urgências do Hospital Nélio Mendonça é um dos assuntos que mais o preocupa. O excesso de trabalho que os médicos têm neste momento, e especialmente na urgência, o serviço de urgência, que é o, neste momento é o pior, é a pior situação que existe neste momento. A Madeira precisa de mais médicos? Não precisa de mais médicos. Não? Não. Neste momento, isso até todos os bastonários, houve agora um debate com os bastonários e eles disseram, todos disseram que não há excesso de médicos neste momento em Portugal. A formação no futuro hospital é o outro dos temas que diz respeito ao Conselho Médico Regional. O novo hospital será um hospital universitário e isso é muito importante porque nós vamos formar médicos e a partir desse momento, e quem forma médicos são os médicos. E há outras classes que neste momento estão a tentar entrar nas carreiras de médicos. Como por exemplo? Por exemplo, um bioquímico, um biólogo, querem começar a dar aulas também a médicos. Isso é uma coisa que não tem lógica nenhuma. Pela lista M, Gil Bibiano é o segundo candidato ao Conselho Regional. Para a Ordem quer maior visibilidade. Nós queremos ser parceiros na discussão. Queremos e devemos, não é um pedido. É quase que uma obrigação pela estatutária que a Ordem o diz. E nesse caso, devemos estar ao lado das decisões políticas, criticando, ajudando, felicitando quando as coisas são bem feitas. Portanto, isto é uma postura que a Ordem deve ter e a visibilidade da Ordem deve ser importante nesse aspecto. Existiu, fruto de algumas circunstâncias, algum distanciamento dos líderes da Ordem, sem qualquer tipo de crítica, porque também houve o Covid, um certo distanciamento, mas o Covid não é explicação para tudo. Candidato da lista M, que contabiliza cerca de 1.200 médicos na região, número de profissionais que diz nunca é suficiente. E nós devemos ter a perspectiva de formar médicos em excesso, porque um médico, numa determinada especialidade, leva, sei lá, 10 anos, 15 anos a formar às vezes, de modo que é preciso programar o futuro na perspectiva formativa da classe médica, não é no imediato, olha, há um que se vai reformar, temos que formar um, não é assim. Já tem que lá estar. Exatamente, a política da saúde tem que ser pensada há 10, 15, 20 anos, é como o hospital que vem aí, programado, já devia estar a ser feita a manutenção, mas pronto, isso é outro aspecto, ainda bem que está a ser implementado. E quando o tema é urgência, Gil Bibiano quer apresentar-se como parceiro na discussão de soluções. Perguntar-me se é uma solução fácil de fazer. Não é. Não é. E está na hora de todos os intervenientes, Medicina Geral e Familiar, Medicina Hospitalar e quem gere, com a Ordem pelo meio, como representativa da nossa classe, no sentido de arranjar soluções para este problema que nos avassala. As eleições na Ordem dos Médicos decorrem entre os dias 10 e 19 de janeiro. Na Madeira, o Conselho Regional conta com duas listas candidatas.